Pensou Medicina, pensou São José. Fomos primeiro lugar geral Medicina UFP e primeiro lugar geral Medicina UESP, segundo lugar Medicina UFP, segundo lugar Medicina UFMA e terceiro lugar Medicina UFP. Em 2022, foram mais de 100 aprovações em Medicina, sendo 41 aprovações em Medicina, ampla concorrência em universidades públicas. São José, você entre os melhores!